Shadows play the trick on my eyes. Creatures in my bedroom at night. Lately I have not been sleeping fine. I can't get no peace of mind. Though I could be better than I've ever been. Got friends, a family and a place to stay. Though I should be better than ever when I see my loved ones every day. I know for every laugh we share today, there'll be a teardrop later on. I know. Estamos aqui com mais um videozinho para vocês, aqui da hidroponia Matazinski. Hoje é 4 de setembro de 2021, são 6 horas e 49 minutos, aqui em Matupá, Mato Grosso. Quero agradecer a Deus pela semana e por todas as bênçãos recebidas. Seu Valdir está ali? E hoje, galera, hoje nós vamos estar falando sobre as couve. Vamos ver com o seu Valdir aí o que, que ele quer falar para vocês hoje sobre essas couves que estão aqui. E aí, dá um alô aí, seu Valdir. Bom dia. Então, hoje nós estamos querendo mostrar a eliminação das couve véia. Depois de 6 meses colhendo, não na hidroponia, depois de 6 meses colhendo. Olha só, galera. Então, o que que acontece? Ela já ficou fraca, a raiz dela já tá... Vamos dar uma olhada na raiz? Muito, olha. Aí, galera. Ó, pra você ver. Então, algumas já estão apodrecendo? Já tem umas que estão apodrecendo, então nós vamos ter que fazer a eliminação das couves. Olha só, galera, tem umas que ainda estão boas, ó. Não dá dó, seu Valdir, ter que retirar, sabendo que tem algumas ainda que dá para aproveitar? Não pode ter dó. Não pode ter dó. Não, pode ter dó não. A gente tem que preparar mudas novas que vai te produzir mais, né? Sim. Essas aqui já deu o que tinha que dar. Quantos meses mesmo ela ficou produzindo?
6 meses de produção. 6 meses, galera. Então você acha que vale a pena mexer com couve na hidroponia? Para quem quer fazer o teste. Que você me diz? Eu faço é só tira uma vez. Quento só uma vez. Rúcula também. 6 meses sem ter gasto com espuma, com semente. Trabalho de semeio. Olha só, galera. Só colher? E você conseguiu, né? Que você conseguiu assim estar tá produzindo, combatendo as traças, né? Então. Que era o inimigo maior, as traças, não é? Exatamente. As traças e também o pichon, né? O que que é? Na raiz também, né? Um problema grande na... A couve até que não dá muito, o tal do muito pichon, né? Ter um pouquinho de cuidado não dá, não. Olha só, raízes velhas vão se acabando, né? No caso aqui, mas todas elas ainda se alimentavam. E ela vai sempre botando raiz nova. Olha só, tá branquinho, galera. Olha. Branquinha a raiz. Tá renovando, né? Isso, tá na renovação aí, ó. Essa daqui já sai, quase toda a raiz ficou lá dentro. Então, fala aí pra galera qual é os cuidados que você vai ter agora para estar plantando outras aqui. Vai lavar todas essas bancadas, vai passar algum tipo de produto para descontaminar, como é que tu vai fazer? Então, aqui a gente vai retirar essas couves que tá aqui dentro, lavar bem lavadinho e depois deixar seco para o próprio sol vai descontaminar elas, né? Só lavar ela mesmo com sabão e água sanitária, fica de boa. E daí vai deixar assim, quanto tempo para daí tá ponhando outras mudas novas? Ah, ela vai ficar aqui mais ou menos uma semana, que até as mudas ficar prontas, né? Uma semana. É que as mudas tá no berçário, mas estão pequenas. Estão pequenas ainda? Uma semana para quando trazer para cá já elas virem fortezinhas. Daí já vai vir forte. Isso. Então uma semana vai ficar tipo as bancadas recebendo sol, né? Isso. Tendo esse processo para dar uma... Elimina tudo quanto é tipo de fungo, né? Mas como vocês podem ver, galera, olha o tanto de couve que o seu Valdir tem por aí plantada. Tem muita couve, né? Vamos eliminar essa daqui, vamos eliminar essas daqui também. Ó, essa também vai ser eliminada, galera, como vocês podem ver. Né? Elas estão ainda produzindo, né? Então, aí aqui nós já estamos com couve nova também, produzindo já no ponto de colheita. Então, a gente, para não ficar sem o couve, a gente precisa o quê? Plantar em outras bancadas para poder você fazer a renovação do plantio, né? Para não deixar os clientes sem a couve. Sem a couve. Aí você vai lá e mostra a bancada nova, sim, que tem lá que não foi colhido ainda. Vou estar mostrando para a galera aí, né? Isso. Não sei se eu vou colocar no início do vídeo ou no final, né? Isso. Mas eu vou estar mostrando para a galera. Perfeito. Mas então é isso. Então você, né, vale a pena investir em couves. Só que nem você sempre falou em todos os vídeos que você faz sobre as couves, os cuidados que tem que ter, a prevenção, né? Sim. Você já fez vários vídeos aí mostrando as prevenções que você tem. Até usar o como é que é o nome mesmo? Eu esqueci agora. Coloca na água. Criolina. Criolina. E tá funcionando, né? Tá funcionando bem. Graças a Deus, tá. Mas então é isso. Hoje é esse vídeo, né? Pra mostrar pra galera, né? Sobre as couve, né? Então, quero falar pra galera o seguinte. Nós estamos fazendo vídeo cada 15 dias agora, né? Que tá meio complicado, né? Tá meio apurado. Então, por enquanto vai ser cada 15 dias. Daqui uns dias a mais, quando a gente começar a fazer a mudança lá para nossa chácara, aí eu vou estar postando vídeo mais seguido, que aí vai ter muita coisa para mostrar. Sim. Né? Tudo desde o início, como é que você vai montar as bancadas lá, né? Você pretende colocar muitas bancadas também de telhão, né? Perfeito. Então a gente vai estar mostrando mais vídeos.